Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um episódio do programa Plast TV. Desta vez, mais um drop aqui de um evento, dessa vez em Belo Horizonte, minha cidade natal, né, do GPBH, o Grupo de Plastimodelismo de Belo Horizonte. Vamos dar uma olhada para ver como é que estão as coisas. Bem espaçoso, né, o lugar. Vamos dar uma olhada nos kits. Vamos lá. Vamos começar filmando aqui a parte de aviação e vamos dar uma volta na mesa. Conhecem esse? Mas bem legal, né, pessoal? O evento acontecendo agora no mês de julho de 2013. Espaço bem grande aqui num clube em Belo Horizonte, né, nesse salão. Vamos dar mais uma volta para dar uma olhada.
vamos dar mais uma volta mais geral agora, né, para vocês terem noção aí do espaço aí do ambiente. Isso aí, pessoal. Mais um ano, mais um evento. Espero que vocês tenham gostado, né? Qualquer coisa aí, podem me escrever, me enviem comentários, me mandem e-mails. E espero ver todos vocês numa próxima convenção. Beleza? Valeu por terem assistido, pessoal. Um abração e até a próxima.